E aí, pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem? Eu espero que todos estejam bem. Eu sou o Kalil, você está no Gamerlil Games. Seja muito bem-vindo mais uma vez. Galera, é o seguinte, a Insider Game acaba de anunciar que nós teremos mais um co-op disponível em Assassin's Creed. A gente sabe que, infelizmente, né, Assassin's Creed Shadows não está lá bem visto, bem das pernas, mas nem todas as notícias são ruins, né? Agora, nós soubemos através do Tom Henderson, acho que todo mundo conhece o Tom Henderson aqui, responsável pelo Insider Game, que um modo co-op está sendo desenvolvido neste momento para agregar em Assassin's Creed Shadows. Nós não sabemos em que momento isso vai chegar no jogo, provavelmente é conteúdo pós-lançamento dele, tá? E também não sabemos como isso vai funcionar. Se nós vamos jogar com Yasuke e Anaue, né, só os dois, ou se nós teremos uma gama maior de personagens, se vai ser na pegada cooperativa, como você está vendo ao fundo, que Assassin's Creed Unity fez com maestria, e nós nunca mais tivemos acesso a isso, né? Eu não sei você, mas eu particularmente, eu adorava jogar o modo cooperativo de Assassin's Creed Unity. Inclusive, nós fizemos várias lives aqui no canal jogando com os inscritos e até hoje, né, nesses 17 anos aí de Assassin's Creed, 16, 17 anos, não me lembro agora de cabeça, mas enfim, nesse tempo todo, o Unity foi o único que trouxe esse modo com esse primor, né? Nós temos, sim, multiplayer em outros Assassins, mas é mais ali voltado pro mata-mata e tal. Modo cooperativo, divertido, onde você juntava mais dois, três amigos e saía causando no cenário, é o modo de Unity. Não sei se em Assassin's Creed Shadows é dessa forma, será dessa forma, mas fato é que o Tom Henderson provavelmente, ele não cita, né, as fontes, mas provavelmente, né, as suas fontes vêm diretamente da Ubisoft. A gente sabe que o cara é completamente envolvido, né, com todo esse lance de pessoas que querem falar, estão lá dentro da Ubisoft e querem comentar alguma coisa, procuram o Tom e falam, né? Então, várias das coisas que ele já nos trouxe se confirmaram verdade, e dessa vez, para ele estar publicando no seu site, eu acredito que no mínimo ele tem certeza do que ele tá falando, né? As fontes, mais uma vez, podem ser muito quentes. Então, sim, Assassin's Creed Shadows, em algum momento, seja antes ou depois, né, conter um modo separado, acredito eu, cooperativo multiplayer. Nós sabemos que hoje, né, o Assassin's Creed Shadows, ele tá passando por uma infinidade de problemas. O jogo recentemente foi adiado por conta disso, nós fizemos um vídeo, falamos sobre isso, e agora eu acredito que esse modo co-op, né, ele pode muito bem ser algo focado para engordar, né, o game de certa forma. Não sei, né? Não sei, mas pode ser. Bom, vamos lá. Exclusivo. Modo cooperativo de Assassin's Creed Shadows está em desenvolvimento. Assassin's Creed Shadows, aqui, atualmente, tem atualmente um modo cooperativo em desenvolvimento, que está programado, para ser lançado após o lançamento oficial do jogo. Galera, antes de qualquer coisa, já pausa esse vídeo aqui e deixa o seu like, que ajuda muito. Clica no botão hypar para ajudar e comenta se você gosta do modo cooperativo, se você gostava, né, se você já jogou, já curtiu o modo cooperativo de Assassin's Creed Unity, se as suas experiências foram boas ou se as suas experiências não foram positivas. Comenta aqui pra gente poder interagir, que é muito importante, tá? Bom, o novo modo de jogo cooperativo, codinome Liga, está em desenvolvimento na Ubisoft, mas não tem uma data de lançamento definida devido ao recente adiamento do jogo, que afetou todo o pipeline de Assassin's Creed. E isso é fato, viu? Não só Assassin's Creed, esse Liga aqui, deve ter sido afetado, mas eu acho que todos os jogos com lançamentos já meio que previstos pro ano que vem, 2026, vão acabar sendo adiados aí, tá? Se eles estão percebendo que o Shadows precisava dessa lapidada, tal, não sei o quê, é bem possível que os próximos jogos agora sejam vistos dentro da empresa, e pelo menos eu espero, né, que sejam vistos de maneira diferente também. Olha, tá bom? Não tá, então joga pra frente. Eu acho que vai ser assim. Bom, torçamos pra que sim, né?
Embora os detalhes específicos sobre o que o modo de jogo realmente envolve sejam escassos, presumivelmente, o modo cooperativo verá Nao e Yasuke lutarem lado a lado usando suas diferentes habilidades de combate para derrotar inimigos. Estava dando uma olhada na internet e eu vi que já tem gente refutando, dizendo que não foi confirmado se Nao e Yasuke serão mesmo, tá? É presumivelmente, tá escrito aqui, tá, galera? Então pode ser que nós tenhamos, sim, os dois personagens para poder escolher, mas eu acredito que não será algo limitado a você e mais um. Provavelmente vai ser você e mais dois, três, como era no... Pelo menos eu espero que seja, né? Como acontecia com o Unity, você podendo chamar mais dois, três amigos. Então eu acho que vão ter personagens diferentes ou você montar seu assassino. Não sei, pouco sabemos, né? Essa não é a única experiência multijogador Assassin's Creed a chegar às mãos dos jogadores nos próximos 18 meses. Entende-se que Assassin's Creed Invictus, uma experiência multijogador completa, chegará em 2025. E, inclusive, cara, eu tava dando uma olhada nos rumores aparentemente sobre esse Invictus aqui, não parece ser coisa boa não, galera. Parece ser mais um Fortnite, um negócio assim, a lá Assassin's Creed, segundo alguns vazadores, né? Que tem até meio que um crédito aí no mercado, mas eu vou esperar um pouquinho mais pra tá falando sobre ele. Até porque ele tá programado aí pra chegar em 2025, mas agora com o atraso, o adiamento do Shadows, e que pode até ser adiado de novo, né? A gente não sabe, mas pode acontecer. E não sabemos se o Invictus realmente vai chegar em 2025, tá? Outros jogos de Assassin's Creed que continuam em desenvolvimento incluem o remake de Assassin's Creed Black Flag, como o codinome Obsidian, e o codinome Exe, que foi descrito como o Assassin's Creed mais sombrio até hoje. No início dessa semana, relatou o detalhe... Bom, aqui já é outra coisa sobre as notícias mais recentes, né? Então, galera, basicamente é isso, né? É a notícia que nós temos aqui hoje para poder comentar com vocês. Assassin's Creed Shadows vai receber um modo cooperativo. Não sabemos ainda os moldes, como isso vai funcionar. E repito, embora o Tom Henderson não tenha citado suas fontes, certamente isso vem daquele montarel de coisa que ele tem absorvido desses 7, 8 funcionários envolvidos em Shadows que vieram conversar com ele, né? Então eu meio que boto fé que seja verdade isso aí. Galera, seguinte, por falar em Shadows, eu não sei nem como falar isso, né? Porque a gente não é acostumado com isso aqui no canal, a gente não é acostumado com esse tipo de coisa, mas presta atenção. Os últimos vídeos que a gente tem feito de Shadows tem sido uma guerra. Cara, tem sido uma guerra nos comentários. E pessoal, a gente não tá acostumado com isso aqui, tá? O pessoal daqui é muito gente boa, sabe conversar, sabe trocar ideia, né? Tem muita gente que chega aqui nesses vídeos e fala: nossa, Kalil, eu acompanho suas lives, nossa, mó legal, o pessoal de lá é muito bacana e tal, mas nos vídeos, nossa, sua comunidade é muito tóxica. Errado. Não é minha comunidade. Esses vídeos, infelizmente, qualquer vídeo que você faça de Assassin's Creed hoje na internet vai atrair um número gigantesco de pessoas. E dentre essas pessoas, existem pessoas que sabem dialogar, que sabem conversar, que respeitam a opinião dos outros que estão comentando ali, mas tem também aquela galera que vem só pra ver o circo pegar fogo, entendeu? Seguinte, galera, isso não vai acontecer mais, tá? Eu tava dando uma lida nos comentários, cara, foi absurdo. Teve muita coisa que eu tive que apagar, que eu tive que ocultar, porque realmente os caras perderam a linha, entendeu? Você que não é do canal, tá chegando aqui nos vídeos de Shadow, cara, seja muito bem-vindo. Aqui, mano, é um espaço pra quem gosta de jogos. E você pode, como não só pode, como deve expor a sua opinião, criticar o que tem que ser criticado, mas lembre-se, existem muitas maneiras de falar a mesma coisa, de passar a mesma mensagem. Seja educado, cara. Você não precisa xingar a mãe do cara que comentou lá em cima e nem refutar de maneira mal educado, né? O cara que comentou abaixo, que discordou de ti ou que a sua opinião é diferente da dele. Cara, é muito legal quando eu olho nos comentários e eu vejo que o pessoal tá interagindo entre si, debatendo mesmo ali e tal, mas debatendo de maneira sadia. Olha, cara, esse seu comentário, olha, eu não vejo desse jeito, eu vejo desse, beleza. O que você acha? Aí o outro vai lá, comenta. Mano, isso é muito legal.
Agora, mano, teve cada comentário de nego chegando com os dois pés no peito. Esse seu comentário lixo, esse seu não sei o quê. Galera, isso não é coisa do canal Gamer Liu Games. Isso não vai ser mais tolerado aqui, tá? Eu vou começar a moderar melhor esses comentários. Você fica à vontade. Eu já falei, você tem que se expressar. Você tem que falar. Da mesma maneira que eu venho aqui e comento, né, o que eu tenho vontade e tal. Mano, você tem todo o direito de comentar. Pô, Kalil, olha, isso eu não concordo, isso não é bem assim e tal. Tranquilo. Mas, cara, faça isso como um ser humano, tá ligado? Comenta de maneira respeitosa e você vai ter todo o espaço do mundo aqui, porque a galera que tá aqui nos acompanhando é uma galera do bem, mano, que curte jogos, que gosta de conversar sobre jogos, e é sobre isso que a gente tá aqui, tá? Então venha pra cá, converse sobre jogos, troca sua ideia de maneira respeitosa. Se o cara não concorda com você, beleza, mano, explica pra ele a sua visão e fica nisso. Não entra em coisas que não precisa entrar e de maneira mal educada, xingando. Cara, não precisa. Aqui não é um lugar pra xingamento, tá bom? Então é isso, galera. Tamo junto. É nóis. Beijo no coração. Repito, deixe o seu comentário a respeito do modo cooperativo. Se é interessante, se não é, mas de maneira educada. Beleza? Assim você vai ter as portas abertas aqui todos os dias. Valeu! E apertei o botão errado ainda. Agora sim, é esse. Valeu, galera, até mais.